Olá, muito boa noite, a paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu sou o pastor Daniel Fernandes e hoje eu vim trazer uma oração da parte de Deus para a sua vida em nome do Senhor dos Exércitos. Amém, querido? Se você está aqui pela primeira vez, eu já quero convidar você a estar se inscrevendo aqui no nosso canal. Nós temos orações aqui todos os dias às 18 horas e também uma palavra de Deus para você às 6 horas da manhã para abençoar a tua vida em nome de Jesus. Amém? Eu costumo dizer que o nosso canal é um canal para abençoar vidas. Então, se você quer ser abençoado, se inscreva aqui em nome de Jesus. Eu tenho certeza que Deus ele vai falar grandemente com você em nome do Senhor dos Exércitos. Amém, querido? Se você puder também, deixa o seu nome aqui nos comentários em nome de Jesus. Eu quero estar orando pela tua casa, pela tua família, em nome de Jesus Cristo. Eu creio, querido, no poder da oração em nome de Jesus Cristo, tá bom? Então, já se inscreva aqui em nome de Jesus, não deixa de acionar as notificações, aquele sininho que é bastante importante aqui, e dê o seu like em nome de Jesus, porque quando você dá o seu like, o YouTube entende que aquilo que nós passamos é relevante para você, e ele vai entregar os nossos vídeos para mais pessoas em nome de Jesus. Eu conto com a colaboração de cada um de vocês em nome de Jesus, tá bom? Vamos estar orando, querido, vamos estar buscando a presença de Deus, porque só ele é digno de toda a honra, de toda a glória e de todo o louvor, amém? Vamos orar em nome de Jesus? Amado Deus e eterno Pai, eu já quero te agradecer, ó Deus, em nome de Jesus Cristo, por mais uma vez, ó Pai, estarmos aqui para te adorar, para te bendizer em nome de Jesus. Como eu disse, meu Pai, só o Senhor é digno, meu Deus, de toda a honra, de toda a glória em nome de Jesus. E eu creio, meu Pai, no poder da oração. Eu quero, meu Deus, antes de mais nada, pedir isso, meu Pai, perdão pelas minhas falhas, pelos meus pecados, meu Pai, porque eu reconheço que eu sou pecador, eu reconheço, meu Pai, que eu preciso da tua graça, da tua misericórdia, do teu perdão diariamente, meu Pai, em nome de Jesus Cristo. Me perdoa, se meu Pai, não leva em consideração as minhas falhas, meu Deus, nesta oração, em nome de Jesus Cristo. Eu quero aqui, se meu Pai, interceder pela minha casa, pela minha família, pela minha esposa, meu Pai, pelos meus filhos, por cada projeto, por cada sonho que nós temos, ó Deus, em nome de Jesus Cristo, nós colocamos o Senhor na frente de todas as coisas, ó Pai, porque se não for de Ti, nós pedimos ao Senhor, ó Pai, que o Senhor venha barrar, que o Senhor venha bloquear, meu Pai, porque nós queremos fazer somente aquilo que é da Tua vontade, Senhor meu Deus e meu Pai. Quero interceder também, Senhor meu Deus, pelos Teus filhos que estão aqui comigo agora, que estão, Senhor meu Pai, orando, que estão buscando ao Senhor, aqueles que estão buscando pelas suas famílias, porque cada vida aqui, Senhor meu Pai, representa uma família, cada vida aqui, Senhor meu Deus, representa, meu Pai, uma casa. Então abençoa grandemente, meu Deus e meu Pai, a cada um, Senhor meu Deus, que está aqui conosco agora, para a glória do nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Entra, meu Pai, com providência nas suas causas, entra, meu Deus, com providência, meu Pai, nas suas petições, ó Deus. Grande é o levante, meu Pai, de Satanás, mas maior é o Senhor, ó Deus. Eu creio, meu Deus, na vitória dos teus filhos, eu creio, meu Pai, na vitória de cada um deles, meu Pai, que tem te buscado aqui neste lugar, que tem, meu Pai, pedido oração aqui neste lugar, que tem clamado, meu Deus, aqui neste lugar, juntamente comigo. Eu creio, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, meu Pai, que o Senhor está dando vitória na vida de cada um, Senhor, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, que o Senhor está livrando, meu Pai, do laço os teus filhos, que o Senhor está livrando, Senhor, meu Pai, das mãos do homem mau, Senhor, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, da vitória, meu Deus, em nome de Jesus Cristo. Fala, meu Pai, a cada dia mais e mais sobre as suas vidas, em nome de Jesus Cristo, meu Pai. Sim, Senhor, meu Deus e meu Pai, nós te agradecemos, ó Deus, porque nós entendemos, ó Pai, que se nós estamos aqui num dia como foi o dia de hoje, meu Pai, foi porque o Senhor nos livrou, foi porque o Senhor nos guardou, foi porque o Senhor teve misericórdia das nossas vidas, foi porque a tua graça, meu Pai, esteve conosco. Obrigado, meu Deus e meu Pai, por mais um dia vencido, meu Deus, com o Senhor. A tua palavra diz, ó Deus, que no mundo nós teremos aflições, mas que nós pudéssemos ter bom ânimo, porque o Senhor venceu o mundo e nós estamos em Ti, ó Pai. Sim, Senhor, meu Deus, o Senhor falou que estaria conosco até
acontece, meu Pai, os últimos dias. O Senhor nos deu vitória. Muito obrigado, Senhor, meu Deus, por tudo que o Senhor tem feito e por tudo que o Senhor é sobre as nossas vidas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Que Deus ele venha te abençoar, meu querido, em nome de Jesus Cristo. Eu te aguardo aqui amanhã para a glória do nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém? Um grande abraço e até o próximo vídeo.